Bom, deputado, a outra pergunta é a candidatura de Ciro Gomes. Ela se fortalece a cada dia no Brasil. Ciro Gomes está vindo aí, a principal terceira via, né? Para bater de frente com o presidente Bolsonaro e com o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Ciro Gomes tem conversado, arrecadado, trazendo para o PDT lideranças nacionais. A pergunta é: qual é o nome ideal para vice-presidente de Ciro Gomes? Talvez Sérgio Moro, talvez José Luiz da Atena? Pela sua proximidade com Ciro Gomes, pela sua proximidade com o PDT Nacional, qual é o nome para vice-presidente na candidatura Ciro Gomes?